Próxima categoria a ser premiada. Adulto, faixa marrom, peso leve. Convidamos os atletas. Eduardo Pessoa, René Nazaré, Jonathan Novaes e Giovanni Desilho. Em terceiro lugar, Jonathan Novaes Nascimento e Giovanni Desilho. Vice-campeão, René Nazaré. E campeão da terceira Copa do Mundo de Jiu-Jitsu Olímpico, Eduardo. Está encerrada temporariamente a cerimônia de premiação. Atenção, atleta Antônio Barreto, adulto, faixa marrom, peso meio pesado. Comparecer à balança urgente. O mesmo para o atleta João Paulo de Farias e Ramon Lopes. Comparecer à balança urgente. Renato Costa, comparecer na área E. Renato Costa. Próxima luta no ringue, B, José Henrique Saraiva e Carlos Garibaldi. Próxima luta no ringue B, José Henrique Saraiva e Carlos Garibaldi. Pode selecionar a área de luta.
Atenção para a próxima luta na área dele. Cristiano Nascimento, faixa na mão, baixa super pesado. E Gibson Amorim. Próxima luta, luta no ringue dele. Cristiano Nascimento, 9 de Natal. E Gibson Amorim. José Henrique Saraiva, aparecido ao ringue dele, voltado.